Baixar no pé aqui. Olha aí, olha aí, rapaziada, olha aqui, ó. Olha aqui, olha aqui. Olha aí. Chama kamikaze! Eu vou filmar o nosso kit, só. Galera, passando um pouco da emoção pra vocês, hein, mano. Aí, se ele rocar a carga, tá bom, né? Tem tiro, depois de 17. Se rocar a carga, mano. Vem depois de 17? É, pô. Vem mais.
cortar, você vai vir aqui. Só vai. O nome da equipe aí, galera? Qual é o motor, galera? Multi-art. Isso aí. Esse cara aí, ó. Aí dá pra você não. Deixa eu passar aqui. Tá aberto, cara. Papelzão. Multi-art 12. Ó, oh, o que tiver parado aí, mano, ó, oh, o que tiver parado, vai tirar na pitua, mano. Vai tirar na pitua ali. Depois mais. Não, eu posso não colocar a pitua, vou colocar. Vou colocar isso. Como é que coloca isso aqui? É esse mesmo?